segue tudo próprio jeito. Já, e esse vídeo é uma homenagem ao grande William Andrade, o rei da MPB. Foi ele que me ensinou a fazer uns acordes no batidão de violão. Um pouquinho que eu sei foi o grande William que me ensinou. Então, um abraço pra você, William. Espero que um dia a gente se veja de novo e tocar mais uma música junto aí. E aqui o Regis, quem não tá nada diferente, tá de Cinderela Nova. Cabelinho dele novo. Novo cabelo. Muita gente pergunta o que aconteceu com esse rapaz, ninguém sabe o que aconteceu, mas já estou esclarecendo. Cabelo novo. Já ganhei tão novo apelido, Cinderela. Cinderela. Mas antes de ser Cinderela, então vamos ao assunto que interessa. Vamos lá, então. Aquela música lá, então, de Chitãozinho Chororó. Aquele abraço. Ah, é. Fui. Falou.